E aí, irmão? Não deu pra vocês, hein? Quebramos um tabu na casa de vocês, hein? Salve, galerinha! Começando mais um vídeo da TV Alviverde. Hoje eu juntei aqui alguns reacts aí do jogo entre São Paulo e Palmeiras e vamos passar aqui tudinho pra vocês. Começando com o canal Irmandade Tricolor. Vou deixar o link lá embaixo, depois você assiste aí, prestigia lá o trabalho dos moleques aí. Gostei do cenário deles, olha que legal. Não sei se é um chroma, não sei se é um... Parece que é um chroma mesmo. Ficou bem legal, então vamos lá. Vou selecionar aqui as partes mais importantes do jogo pra gente soltar. Pode soltar a batata, bora, bora assistir. Ixi, mano. Vai tomar sufoco, por quê? Dois, mano, tá fechado e deu espaço ainda, mano. Dá estresse. Porra, mano. Dois mortos. O Calleri faz gol, mas ele não corre, rapaziada. Tem que colocar o. Acusação grave, hein? Calleri faz gol, mas não corre, hein? Alguém de velocidade aí, mano. Caralho, torcedor é tudo igual mesmo, né, rapaziada? Bom, vamos pro próximo react aí, rapaziada. Vamos pro próximo. Agora estamos no canal do Vitor Hugo React aí também de São Paulo. Se inscreve lá, vou deixar o link também na descrição para você assistir o react inteiro. Vamos soltar para ver como que eles reagiram aí a um lance e o gol aí do Palmeiras. Com esquerda, Piqueires com espaço. Lançou pra entrada na grande área. Rafael Veiga, bola bateu, sobrou pro Ender. Caralho, nossa, mano. Caraca, mano. Quase o Volpi toma um golaço. Ia ser frango do Volpi, hein? Mano, que merda, mano. Não, mas nossa, essa bola não vai entrar no cara. Gol, mano. Repare que o Rafael Veiga tá batendo, a bola vai no rosto do direito. Pô, que tá com o São Paulo de jeito aí, mano. Entra no jogo, velho. Acorda. Agora o gol, né, rapaziada? Agora é o gol do Palmeiras. Marcos Rocha botou na Rony e subiu de cabeça. Aí, ó, que merda. Como é que o cara consegue cabecear a bola lá da entrada da área, mano? E no canto do Volpi e faz o gol. Eu nem falo nada. Cara, o cara tomou a frente do... Mano, eu vou falar. Esse foi o melhor comentário. Eu nem falo nada. Eu nem falo nada. Olha só porque acabou, São Paulo não sai da esperança pra tocar. O cara cruzou do meio campo. Agora vamos no canal da Gielena. Gielena que faz muito react lá. É, vou deixar aqui também o link na descrição pra você assistir os reacts que ela faz lá também e desse jogo inteiro. Solta a batata. São Paulo tá com posse de bola maior, né? Não, Palmeiras. Nossa, na cara. Ia ser frango, concordo, concordo. Se não fosse na trave, ia ser frango isso daí. Toma uma bolada na cara. Pelo amor de Deus. Jorge e Matheus. Ai, Volpi, ah não, que isso? Ah, de novo, não, foi frango pra caramba. Não, esse não foi frango, não. A própria padaria de frango assado, de tanto frango, Volpi dá, pelo amor de Deus. Isso aí foi infelicidade. Não, não, isso daí pra mim foi frango, dane-se se foi... Achou que foi golaço, não sei pra mim, foi frango. Nossa, eu odeio essa dança dele de robô. Essa dança de robô é top, Gielena. Agora vamos pro canal oficial de São Paulo. O canal oficial de São Paulo, vamos ver como que eles reagiram ao gol do Palmeiras. Ou se reagiram, né? Porque eu acho que nem vão reagir ao gol. Vamos lá, vamos ver. E é Dudu. Dudu domina, entrega a bola pela ponta. Marcos Rocha dominou no campo de ataque. Levanta lá na grande área, o toque de cabeça. A bola bate na trave e entra. Gol do adversário na marca de 10 minutos. 1-0 para a equipe adversária. É, cruzamento ali no primeiro pau, né? O toque de cabeça. É, nem reagiram muito, né, rapaziada? Nem reagiram muito aí. Gol do adversário, né? Tem que falar, gol do Palmeiras, pô. Agora o canal da Energia aí também, que é famosão no YouTube aí. Vamos ver como que eles reagiram ao gol do Palmeiras. Aí o Marcão, que é São Paulino, com um porco aí, né? Zoando o Palmeiras, né? E perdeu de novo, né? Solta a batata. Girada do outro lado, inverte a jogada pro Dudu. O Dudu vinho buscar a bola um pouquinho mais atrás dele. Se manda, deu um tapinha. Já vem Marcos Rocha, ele pode alçar na grande área. Levantamento na área, Rony de cabeça, na trave, é gol! Aí, porra! Agora foi,
também tem o react da TV Alviverde. Se você não viu o react da TV Alviverde, eu vou colocar aqui no cantinho, ó. Nesse cantinho aqui, cadê? Aqui, ó. Vai aparecer aí, clica aí pra ver o react da TV Alviverde, beleza? Grande abraço, espero que tenham gostado e vamos comemorar porque daqui a pouco tem outro clássico. Valeu, se inscreve no canal, ativa o sino, deixa o like, compartilha com mamãe, papai, tio, vovó e é nóis. Valeu todo mundo, vou deixar o link aqui de todos os canais aí que eu peguei os vídeos pra fazer o react. Grande abraço pra todo mundo, valeu, fui!